Ele tá rosnando. A lagartixa correu. Lagartixa que o panda pegou. A cara dele. Tá rosnando. A lagartixa está viva ainda, Maria, tá brincando. Olha lá. Ele é mau, panda. Amor, o Timar tá tentando ligar aí. Por que não manda mensagem? Manda um oi para ela aí. No WhatsApp. Tá rosnando.